Crianças, tudo bem? Vamos agora para mais uma atividade do nosso livrinho. Lendo e escrevendo, volta e meia vamos dar muitas histórias, vamos contar. E hoje nós vamos para a tarefinha 8, tá bom? Vamos lá para a tarefinha 8? E a nossa aulinha de hoje, ela vai falar de uma coisa muito maravilhosa que todos nós gostamos, tá certo? E é na página 46, o 4 e o 6, e na página 47. O nosso livro, ele sempre segue a ordem, página por página, página por página, tá certo? Uma página sempre depois da outra. Estamos aqui agora na tarefa 8. Tarefa 8, a data, o nome. Você vai colocar o seu nome aqui. E diz assim, olha só. Quantos anos você tem? Faça velinhas em cima do bolo representando a quantidade de anos que você tem. Você vai desenhar as velinhas que você tem, a sua idade em velinhas. Por exemplo, se você tiver um aninho, você faz uma velinha. Se você tiver dois aninhos, duas velinhas. Três aninhos, três velinhas. Quatro aninhos, quatro velinhas. E assim por diante, tá bom? Até completar a sua idade. Dois. Observe os bolos do anexo 3. Conte a quantidade de velinhas que ele tem, que tem em cada bolo para saber a idade dos aniversariantes. Depois, recorte os bolos e cole-os na ordem crescente, ou seja, da menor para a maior idade. Vamos ver, né? Qual é a página que está dizendo lá no anexo 3, né? Ó, tia, o que é o anexo 3? Gente, anexo é uma parte que fica no final do livro. Que tem material para a gente recortar. Vamos lá, ó. Você vai passando as folhas até chegar lá no final. Ah, já achei. Olha só. Anexo 3. Ah, anexo 3. Tenho três bolinhos. Vocês vão pegar essa folhinha, vão cortar. Ela é própria para cortar, ó. Ela não tem nada atrás, tá vendo? Peraí. Ela não tem nada atrás. Você vai cortar esses três bolinhos e vai arrumar na ordem do que tem menos velas para o que tem mais velas. Aonde é mesmo, tia Lília, que eu vou colar, hein? Aqui, ó. Você volta depois que você cortar, né? Você volta, volta, volta. Pronto, é aqui, ó. Na página 46. O que tem menos aqui. Depois o que tem mais um pouquinho aqui e depois o que tem mais velinhas aqui, certo? É uma ordem, uma sequência do menor com menos velas para o maior com mais velas, certo? E aqui na página 47 também nós temos assim. 3. Imagine que você organizará uma festa de aniversário. O que você faria? Por onde começaria? Converse com a turma sobre isso e depois marque as opções que você considera necessárias para organizar esse evento. Olha só, você, apesar de ser ainda ter, ser uma criança, né? Ter 4, 5 aninhos, você vai organizar uma festa de aniversário agora. E você vai marcar apenas o que tem no aniversário. Olha só. Olha os parênteses aqui de novo, ó. Pra gente marcar a resposta certa. Cada parênteses é de uma linha, ó. Tá vendo? Os parênteses são como murinhos, né? Ó, que você vai botar marcar um X, né? Dentro dos parênteses, né? Vamos ver. O que é que precisa no aniversário? Escolher um tema para o aniversário. Se precisar, você vai marcar um X aqui. Tia, eu posso marcar bem aqui? Não, porque você tem que marcar na ordem, tá certo? Fazer uma lista de convidados. Se for, você marca. Enviar convites de aniversário aos convidados. Se for, você marca. Preparar um bolo. Escolher as velinhas do bolo, decorar o espaço da festa, escolher a música para a festa, escrever um cartão para o aniversariante, preparar uma lembrança especial para o aniversariante. E aí você vai marcar as opções que você acha necessárias para organizar o evento. E aqui embaixo diz assim: 4. Leia o convite de uma festa de aniversário com os colegas e com o professor ou a professora. Eu vou ler para vocês aqui, tá certo? Vamos lá.
Vou fazer 6 anos. Conto com você para comemorarmos juntos. Data, hora, local. Todo convite, gente, tem que ter, ó, data, hora, local. Tem que ter o nome da aniversariante ou do aniversariante, né? E tem que ter, porque, tipo, se não tiver a data, ninguém sabe o dia. Se não tiver a hora, todo mundo chega na hora errada. Se não tiver o lugar, como é que eu vou saber onde é a casa que é o aniversário? O lugar que é o aniversário? E aqui o da Sofia é data 10/1/2014, né? Que é 10 de janeiro. Horário 17 horas, que é 5 horas da tarde. Local, Rua Feliz, número 204, bairro Boa Vista. E esse é o convite de aniversário da Sofia, tá bom? E o nosso vídeo vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço da tia Lívia. Tchau, tchau.